Eu sou o Prestige Man e esse é o canal do equipamento de tênis. Hoje eu vou falar a respeito de cupoles de controle. Eu trouxe alguns exemplos aqui para vocês poderem ver. Primeiro detalhe é você entender o que é uma cupole de controle. As cordas cupole são a segunda e terceira geração das cordas de poliéster e algumas privilegiam determinados aspectos do jogo. Controle, potência, conforto, manutenção de tensão, durabilidade, fio ou spin. Hoje, especificamente, nós vamos falar daquelas que privilegiam o controle. Nós chamamos de controle a capacidade que você tem de controlar a sua batida, ou seja, de você colocar a bola onde você quer. O controle de bola, obviamente, depende da raquete que você usa, depende da sua técnica, depende do seu preparo físico, mas a corda pode te ajudar ou pode também te prejudicar. As cupoles de controle são voltadas para esse aspecto, ou seja, elas facilitam que você tenha um bom controle de bola. Entre elas, uma das mais conhecidas e não tão nova, mas já bastante usada, é a Luxlon original. É uma corda bastante dura, não é macia para o braço, ela não é uma corda que quebre facilmente, ela tem uma resistência muito boa, mas ela dá um controle de bola excepcional, mesmo com tensões mais baixas. Essa, por sinal, é uma tendência que tem acontecido ultimamente, não só com os jogadores profissionais, mas também com os jogadores amadores. Na medida em que as cordas vão sendo desenvolvidas, você pode usar tensões menores e manter ou conseguir manter controle, potência e tudo mais. Uma das coisas importantes quando se fala em corda de controle é entendermos que o controle é o lado oposto da potência. Se você tem uma corda ou uma raquete de controle, significa que ela não vai te dar potência. Se você tem uma corda de potência ou uma raquete de potência, você não vai ter tanto controle. Se você encontrar alguém que diga para você que ele te dá uma corda ou uma raquete que te dá ao mesmo tempo controle e potência, desconsidere, isso não existe. Uma é o oposto do outro, tá bom? Então, uma das cordas é a Luxlon original. Outra corda bastante utilizada para controle é a Signum Pro Poliplasma. Ela tem várias bitolas mais finas, mais grossas, mas todas elas trazem essa característica de dar um bom controle quando você está jogando. Essa corda é um pouco mais macia do que a Luxlon original, mas não é muito não, comparada principalmente com as outras cupoles que privilegiam o conforto, ela é até bastante durinha. Outra corda voltada para controle é a Luxlon 4G. A Luxlon 4G é um modelo mais recente do que a Luxlon original. É um desenvolvimento, na realidade, da Luxlon. E ela privilegia, assim como acontecia com a Luxlon original, ela privilegia o controle. A diferença dela em relação à Luxlon original é que ela é um pouco mais macia. Ela mantém a mesma qualidade de controle que a original, mas ela é mais macia do que a original. Então, se você tem problema de braço, por exemplo, problema no cotovelo, problema no ombro, problema de dor no punho, e você quer usar uma corda de controle, se você tiver que escolher entre a original e a 4G, fique com a 4G porque ela é mais macia. Uma outra corda que privilegia o controle é a Cyberflash da Topspin. Cyberflash também tem várias medidas e, diferente do que acontece com as outras duas, as outras três que nós falamos, ela é um pouco mais macia ainda. Portanto, a Topspin Cyberflash privilegia o controle, te dá o controle que você procura numa corda cupole, e ela é mais macia, ou seja, a dureza dela, na medida em que você bate, é menor,
sobretudo na medida que se faz quando os especialistas testam essa corda. Só para você ter uma ideia de comparação, uma Luxon original apresenta 214 libras por polegada. Essa Top Spin Cyber Flash apresenta 159 libras por polegada. Portanto, uma rigidez mais baixa, portanto mais macia. Além dessas, há também uma outra bastante interessante para quem busca controle, que é a Vice Canon Scorpion. A Vice Canon Scorpion dá um controle excelente e também, a exemplo do que acontece com a Top Spin Cyber Flash, é mais confortável do que as duas da Luxon e a da Signum Pro. Então, se você está buscando uma Copoly de controle, normalmente a gente usa uma Copoly de controle numa raquete que já tem uma certa potência, né? Então, você não vai usar uma corda que dá muito controle numa raquete que também dá muito controle. Você usa normalmente uma corda de controle para uma raquete que solta bastante a bola, para você domar a raquete, para que ela dê aquilo que você está esperando. Esses são alguns exemplos, existem outras, mas essas são suficientes. Se você usar qualquer uma dessas, você vai conseguir, sem grande dificuldade, alcançar o controle que você está buscando via corda. E por hoje é só, um abraço a todos. Não se esqueça de se inscrever no canal aqui e também fazer os seus comentários se você tiver alguma dúvida.